Quando a pessoa tá roncando, o que a gente deve fazer? Porque irrita. Então é normal você pegar e cutucar, virar a pessoa, porque ela tá de barriga pra cima. Às vezes, vira assim, daí para de roncar. Isso faz mal também? Que tipo de iniciativa, vamos falar assim, a pessoa que ronca pode fazer para diminuir isso, amenizar o ronco ou eventualmente até curar, deixar de roncar? Bons hábitos de vida são sempre importantes, começar pelo peso. Um dos grandes fatores que a gente pode modificar é a questão do obesidade ou sobrepeso, porque a gente acaba engordando, olhem só, até na língua, na garganta a gente acaba engorda ali dentro. A garganta engorda. Exatamente. Caraca. Então manter o peso bom é um primeiro dica que a gente dá para os nossos pacientes. Muitos têm o sobrepeso. O álcool, ele atrapalha muito as fases do sono profundo. Então o sono fica mais leve, acorda mais vezes, além de ter necessidade de mais ir ao banheiro também, né, para urinar. Então tudo isso bagunça. E começa agora mais um episódio do The House Talks. E hoje nós vamos falar sobre o que, Diogo? Um assunto que aflige muito da população. O que seria? Então aqui com o Diogo Portugal e eu vamos conversar com ele, que é especialista em medicina do sono, é um otorrinolaringologista. É o doutor... Tem esse apelido mesmo, doutor Ronco? Doutor Ronco. É o doutor É Ronco. o doutor Ronco. O doutor Fernando César Mariano. Doutor Fernando, muito obrigado pela sua presença aqui. Esse assunto interessa a todos, inclusive a mim. Pronto. É uma honra estar com vocês aqui. Vai ser um prazer enorme tentar ajudar e discutir sobre esse assunto que realmente aflige muita gente, né? Com certeza. E eu já queria começar perguntando o seguinte. O brasileiro dorme mal? Sabe que piorou muito depois da pandemia. Mas não é só o brasileiro não, sabe? Mundialmente, a gente sabe que 40%, 60% da população tem insônia. Um bom tanto também aqui no Brasil, por exemplo, 30% tem apneia do sono. Então as estatísticas não são muito a favor pra gente, não. E a estatística tem a ver muito com a pandemia, porque teve uns ali que dormiram pra sempre, inclusive. Pandemia. Não, agora qual é a relação? Isso é interessante. Qual é a relação entre pré-pandemia e pós-pandemia com o sono? O que tem a ver? Principalmente a questão da ansiedade. Então o pessoal começou a ficar com medo realmente de morrer, problema de perder trabalho, emprego, realmente luto. Então tudo isso reverbera pro sono. Então estresse. Que doido. Então a pessoa tem muito mais dificuldade para começar a pegar no sono, desperta mais vezes também. E também o pessoal começou a fazer menos exercício físico também, piorou o ronco. Começou a engordar, não tinha mais condições de fazer atividade física como fazia anteriormente. Então esse balaio aí piorou muito o sono da população. Essa é uma pergunta que eu queria fazer. O que é exatamente o ronco? O que provoca o ronco? E por que tanta gente ronca, né? Da onde vem o ronco? Para começo, pra gente entender isso. O ronco é um barulho de alguma coisa que está obstruída na respiração. Geralmente vem da garganta. Certo. Então há um obstáculo para a passagem do ar que causa essa vibração excessiva e causa esse barulho. Roncar de vez em quando, todo mundo pode acontecer. O problema que a gente quer discutir é quando a pessoa ronca toda noite, tem aquele ronco exagerado, que acorda a pessoa no outro quarto, mesmo com a porta fechada. Então isso está errado. Mas vem de um obstáculo na respiração, é o que a gente chama de distúrbio respiratório do sono. E pior ainda, que pode ser só um indício de alguma coisa mais grave, que é a apneia do sono, que é aquele engasgo, que daí é um problema maior de saúde. Isso é perigoso, né? É mais perigoso. A apneia é um negócio que o cara, se não tratar, tem um risco mesmo. É verdade. Então, pro coração, por exemplo, aumenta a chance de ter infarto, AVC, até problemas de memória também, tá tudo relacionado, até diabetes. Então, se a pessoa tem... Eu devo roncar pra caramba, que eu não lembro de nada. Eu não lembro disso. E muitas vezes a pessoa o roncador mesmo, a pessoa que tem apneia, nem sempre sabe. Por isso que o apoio de quem está do lado é importante para fazer o diagnóstico mesmo e induzir o tratamento. Como é que a pessoa identifica, já nós estamos falando de apneia, como é que ela identifica a apneia? Assim, o diagnóstico mesmo vem de um exame que é a polissonografia, que é o exame do sono, aquele teste do sono, que hoje em dia até dá para ser feito em casa, não precisa mais fazer no hospital. Então, para a gente fazer o diagnóstico mesmo, precisa desse exame. Só que quem está do lado, a companheira, o companheiro, já tem alguns indícios, né? Então, a pessoa, de repente, está roncando bastante e faz um engasgo.
para realmente de respirar, fica lá pelo menos 10 segundos sem respirar. Isso já é um sinal de que parou totalmente a passagem do ar, que é essa questão da apneia. As coisas podem vir juntas, né? Tem muito roncador que não tem apneia, mas quem tem apneia costuma ser um grande roncador. O cara acorda, né? Ele acorda com o próprio engasgo. Só que algumas vezes não gera memória. Então a pessoa... É comum mesmo. Olha, minha esposa tá dizendo que eu me engasgo, mas eu não percebo. E realmente, algumas vezes o paciente não cria... não chega a despertar totalmente, então ele realmente não percebe, né? Tem alguns sinais indiretos daí. A pessoa acorda com, por exemplo, mais cansada, mais fadigada. Não tem sonho, tem pesadelo, né? Ele tá meio enforcando. Não, e tem algumas vezes a pessoa chega dizendo, olha, eu tenho pesadelo que eu tô me afogando. Acontece. Mas muitas vezes a pessoa acorda com dor de cabeça, babando. Então são sinais indiretos que o sono não foi tão bom, que deve ter apneia e ronco. Essa é uma observação boa que você falou, babando. O ronco não é a falta da saliva? Não. Então, muitas vezes a pessoa está com o nariz trancado, está com esse obstáculo ali, e nessa tentativa de puxar o ar, fica com a boca aberta e acaba babando mais. Que a falta da saliva deixava a boca seca. O ronco acaba deixando também, né? Porque a pessoa acorda tendo que tomar mais água, porque fica tudo ressecado ali, né? O estímulo, a passagem do ar com mais dificuldade. Mas é comum a pessoa acordar com o travesseiro babado, então é um indício também que a gente percebe dos pacientes. E a apneia do sono, se a gente for ver, 1 a cada 3 pessoas tem o problema no Brasil. Caramba. E a maioria nem sabe ou não trata também, né? E corre o risco, por exemplo, já existe essa possibilidade da pessoa entrar em óbito pela apneia do sono? À noite é mais raro, porque o próprio organismo dá um jeito de despertar. Então fala, vamos acordar aí, o cérebro manda uma descarga de adrenalina, o cara acaba despertando antes de acontecer isso. Mas é um efeito cumulativo, isso pode acontecer durante o dia. Então aumenta a chance sim de ter uma arritmia mais fatal, morte súbita, sim, porque vai acumulando acontece durante o dia, digamos assim. Esses casos do cara morrer durante o sono é mais quando a mulher vê as mensagens de celular. É mais comum. A apneia do sono, a mulher tá com o travesseiro. Pode ser mesmo. Doutor, e que tipo de iniciativa, vamos falar assim, a pessoa que ronca pode fazer para diminuir isso, amenizar o ronco ou eventualmente até curar, deixar de roncar? Não, perfeito. Acho que bons hábitos de vida são sempre importantes, começar pelo peso. Um dos grandes fatores que a gente pode modificar é a questão do obesidade, do sobrepeso, porque a gente acaba engordando, olhem só, até na língua, na garganta a gente acaba engorda ali dentro. A garganta engorda. Exatamente. Caraca. Então manter o peso bom é um primeiro dica que a gente dá para os nossos pacientes. Certo. Muitos têm o sobrepeso. Claro. Então, gordo ronca, pronto. É um diagnóstico. É um grande fator de risco. Você é gordinho, que está nos olhando aqui agora. Não vem não, que nós sabemos que você ronca. É muito provável que aconteça. Também, por exemplo, evitar álcool antes de dormir, porque relaxa mais essa musculatura, vai roncar mais. Algumas medicações sedativas, agora, o álcool, né? Tem alguma, tipo, cerveja ronca mais? Ou não vinho? tem. E é tão bom dormir depois de tomar alguma coisa, né? Não, você relaxa, né? No final, é real que relaxa mesmo, mas o sono é pior. A qualidade do sono... Pensando em qualidade do sono, o álcool é ruim para dormir. É ruim, porque a gente tem as fases do sono mais leve para o sono mais profundo. O álcool, ele atrapalha muito as fases do sono profundo. Então, o sono fica mais leve, acorda mais vezes, além de ter necessidade de mais ir ao banheiro também, né, para urinar. Então, tudo isso bagunça. E realmente, esse relaxamento na garganta causa muito mais ronco e mais chance de ter apneia. Isso é fato. Essas medicações também que aumentou também depois da pandemia, para induzir o sono, também algumas podem piorar a apneia. É aquela mais normalzinha que dizem que não faz tanto mal, que se toma para dormir. Como é que é a mais naturalzinha? Melatonina. Não é nenhum medicamento, faz um suplemento, né? Um suplemento. Aí que tá. Ela é um hormônio também, né? Já aconteceu de eu estar muito excitado mentalmente, porque quando eu faço show de noite, às vezes você tá muito que nem ontem. Ontem foi um dia que eu demorei pra dormir, porque eu tava muito excitado mentalmente. Era um projeto novo, a gente tava tenso, se ia dar certo, se ia dar errado. E eu deitei na cama e falei, puta, tô sem sono.
Se eu tivesse uma melatonininha ali, eu ia tomar, mas não tomei, acabei dormindo normal. Mas nesses casos eu já apelei pra melatonina. Que parece que ela te dá um relaxamento. Assim, Pois né? não é para todo mundo, né? Aham. Mas ela induz o sono para algumas pessoas, mas uma duração curta, né? Mas não tem muita relação com o ronco com a apneia. Assim, hoje em dia é até bom tocar nisso, porque o pessoal tá abusado, sabe? Achando que a melatonina pode usar indiscriminadamente. Indiscriminadamente, mas a gente percebe que para mulheres, por exemplo, pode atrapalhar a saúde reprodutiva. Então, melatonina. Olha só. Crianças também, lá nos Estados Unidos o pessoal vende como balinha, gominha. né? Gominha. Balinha, já teve até relato de overdose por causa da melatonina, por causa dessas balinhas. Então tem que tomar um pouco de cuidado, sabe? Mas ela não é um grande indutor assim do sono. O cachorro do amigo meu comeu as balinhas de cannabis. Quase morreu o cachorro. Ficou muito louco. E então manter tem uma o peso. cannabis que é pra dormir, não tem? Tem. Lojinha de coffee shop de maconha que tem sim. fora do Brasil, Sim. que aqui no Brasil não tem nessas lojas ainda. Mas eles têm uma que é para o cara ficar, uma que é para ficar up e uma que é para dormir, uma maconha para dormir. É o canabidiol, é verdade. Canabidiol, e outros também derivados do cannabis que não é também aprovado pela Sociedade Brasileira de Medicina do Sono para tratar a insônia. Mas ela é usada para, por exemplo, problemas de autismo, Alzheimer também. Alzheimer, acho que Parkinson. Também. Tinha um parente meu que ele tinha Parkinson e ele usava maconha medicinal pro Parkinson. Mas para insônia ainda não é oficialmente, ele é usado mais off-label, né? Tem alguns colegas que acabam usando quando percebem que não tem outra alternativa. Mas ainda Dizem que é melhor Alzheimer do que Parkinson. Conhece essa, não? Não. Que é melhor esquecer de pagar a conta que chegar derrubando tudo. Doutor. Olha, vamos cancelar o doutor. Mais uma piada do Diogo e o doutor não volta mais. Volta. Ele desiste. Pra mim deu. Doutor, então, quer dizer, o álcool, né? O excesso de peso, né? O sobrepeso. O que mais que causa, que são os fatores aí que causam? Daí, outros também hábitos também, por exemplo, cigarro também. Hoje em dia tá cada vez menos, mas também a gente percebe que pode aumentar o inchaço ali da garganta e piorar o ronco também. A gente tem visto também, até é bom dizer, um uso recreativo de reposição hormonal também, testosterona, que também isso pode causar. A gente tem visto um aumento, muitos pacientes chegam lá dizendo que depois que começaram a usar, aumentaram a questão do ronco da apneia. Esses caras muito bombados, assim. Então isso tem relação também, mas claro, a questão anatômica. Então é fato, pra gente como otorrino, é fácil identificar no consultório, por exemplo, a pessoa que tem amígdalas grandes, desvio de septo, rinite alérgica. Tem pessoas que têm aquele queixinho pequeno, então isso fica estreitando mais lá atrás a língua, então tudo isso atrapalha a passagem do ar. Queixudo. Nós temos hoje aqui a presença do meu amigo Danilo Radke, que faz parte da nossa equipe de criação, e ele é teu paciente, né? É verdade. Qual que era o problema dele? Ele tinha uma parada assim, não era? Sim, poxa, o Danilo é um grande amigo agora também. Quer dar um tchau aqui pra gente, Danilo? Cheguei. Mostra a sua cara. Mostra a sua cara. Grande aqui, ó. Dá um tchauzinho aqui. Esse aqui é o cara. Incrível, Danilo Radke. Mas não sabe, impotência e obesidade tem a ver também, então, com ronco. Não, mas olha... Pro cara, além de broxa, ronca. Puta, que pesadelo pra mulher, hein? Mas a questão de a apneia do sono pode levar à impotência também, é verdade. Sério, doutor? Mas o Danilo tinha as amígdalas... que atrapalhavam o fluxo, a musculatura da garganta que era muito flácida, então tudo isso a gente consegue melhorar com a cirurgia. Inclusive com a cirurgia robótica hoje em dia, a gente consegue fazer. O senhor é especialista, inclusive, também. Em cirurgia robótica, né? Tem alguns detalhes, por exemplo, que é muito difícil para alguns pacientes a gente fazer a cirurgia convencional e o robô, nossa, ajuda demais. Ô, Danilo, tá na garantia ainda? Como é que tá o negócio? Acho que já passou a garantia. Mas tá tudo bem agora? Tá tudo bem. Beleza. Deixou de roncar. Oi? Deixou de roncar. Deixei de roncar, a respiração melhorou bastante. Mudou a vida dele. Caramba. Não, e muda mesmo, a pessoa que...
Pessoa que Porque respira ela bem, né? os outros que Respira bem. lutem, né? A Exato. esposa que sofria. Exatamente. Isso tem a ver também Isso com daí acaba com o oxigenação do cérebro, tudo também. Né? Sim. A apneia falta oxigênio para tudo, né? Para o cérebro, para o músculo, para o pâncreas. Então, realmente todo o organismo sofre com essas apneias. E imagina, não é uma vezinha só, são várias repetidas, no mínimo 10 segundos, 1 minuto cada apneia, então isso vai acumulando e acaba tendo essas consequências mais graves no futuro mesmo. E esse aplicativo que tem nos relógios, né, nos smart, Certo. ele funciona como... Ele tem um certo nível de... Boa pergunta. Toda hora chega o paciente com algum aplicativo novo, Exato. sabe? É um desafio até pra gente, pra tentar se inteirar de todos, mas não são todos que são certificados. Então, ainda, claro, a polissonografia é padrão ouro e é a nossa comparação ideal. Mas tem alguns modelos da Samsung e da Apple que já estão começando a ser mais fidedignos, mas a gente orienta mais como uma comparação para a pessoa entre um dia para o outro, mas não como diagnóstico, como acompanhamento. Então, por exemplo, a pessoa se conhecia antes de uma cirurgia, como é que está agora? Então, isso ajuda a dar um feedback, a ter uma noção melhor. Mas como diagnóstico ainda não é totalmente confiável. Certo. Doutor, já tenho uma curiosidade. Que eu acho que o negócio pode chegar no nível que de desmanchar casamento, né? Sim, Se irrita do tempo que pra mim deu, não aguento mais. Quando a pessoa tá roncando, né? Que eu acho que minha mulher às vezes se queixa de mim. Eu falei, eu não ronco, né? Ela me filma, ela fala que ela não ronca, eu filmo ela. Né? Na verdade, o ronco da mulher é mais suave, eu acho que o meu deve incomodar mais. Quando a pessoa tá roncando, o que a gente deve fazer? Porque irrita. Então é normal você pegar e cutucar, virar a pessoa, porque ela tá de barriga pra cima. Às vezes, vira assim, daí para de roncar. Isso faz mal também? Pra quem tá roncando, essa pergunta, porque todo mundo faz isso, né? Sim, porra, sim. dá uma porra. Para aí, porra. É, né? porque o fato é... Você tá rindo, mas tua mulher deve fazer isso. Eu tô rindo justamente por isso. É que dormir do lado de alguém que ronca bastante com tapa na cara. é muito desconfortável mesmo, é muito irritativo, né? Então, muitas vezes a pessoa pede para quem ronca, para ela dormir primeiro, para que durma depois, para conseguir embalar o sono, né? No final das contas, todo mundo se dá mal, porque o fato de cutucar, vira pro lado, dá uma despertada no paciente que está roncando também. Então o sono acaba não sendo reparador também. Não tem uma regra. Tudo bem, se ela percebe que virando de lado ajuda um pouco, tá bom, dá uma cutucadinha para virar de lado, para aquele paciente serve. Qual que é a posição ideal para dormir? De lado. Porque quem de barriga para cima aumenta muito mais a chance de roncar para todo mundo. Porque a língua, a força da gravidade vai fechar mais fácil a via aérea. Mas pra coluna dizem que é deitado, né? De barriga pra cima. Tá, mas Você não consegue resolver os dois. Você prefere ter problema de coluna? Mas vamos pensar pro ronco, é bem melhor que seja de barriga de lado, né? Diz que a pior de todos é de bruço, sempre. Exatamente. Isso eu já ouvi falar também. Agora, a gente recebe bastante mesmo o casal, porque a mulher traz arrastado o companheiro porque não aguenta mais o ronco, é caso de divórcio mesmo, é top 3 de... Se a pessoa não dormir, não ter qualidade de sono, imagina. Então é uma grande razão para as pessoas se separarem no Brasil, por exemplo, é a questão de roncar e de Inclusive apneia. tem casais que quando souberam disso foram procurar um médico pra ter ronco. Doutor, e sempre a solução... Cara. E sempre a solução é cirúrgico ou tem tratamentos para... Por exemplo, então a gente sempre começa verificando a questão do peso, por exemplo, né? Então, hoje em dia até entrando nesse mérito, já está aprovada a primeira medicação para tratar o ronco em paciente obeso e que tem apneia grave, que é a tirzepatide, que é o famoso, uma das canetas, Monjaro, né? Monjaro. Foi aprovado nos Estados Unidos e agora no Brasil. Para uso, para isso. Para tratar a apneia do sono. É a primeira Porque daí medicação baixa aprovada. Aí a pessoa Emagrece mais rápido
e daí consegue também ter essa via aérea mais aberta, né? Então é muito comum você receitar para os teus pacientes uma dieta para ele perder peso. Com certeza, a gente e sempre aí começa por ali. começa por Algumas aí. vezes, a gente percebe na polissonografia que é um grau pequeno de apneia, já resolve. Uhum. Mas também tem exercícios também para garganta. Existe uma musculação para garganta, para língua. Então a fonoaudióloga pode nos ajudar a fazer um trabalho de fortalecimento ali, que também, para casos leves, pode resolver. Já fez muita sessão de fono, tem realmente vários exercícios. E são exercícios que são que foram lá desde antigamente abstraídos da terapia vocal também. Então são vários parecidos. Tem também Resolveu o ronco? Não, mas minha mulher agradeceu que eu melhorei o performance. Ou tá cantando bem, né? Tá cantando bem. E também tem o aparelho dentista, Já que na falta de outra ferramenta, usa a língua. Tem um aparelho que o dentista faz também que pode projetar a mordida para frente e abrir espaço lá atrás também para causas mais leves. Tem também agora o famoso, que é o mais antigo, que é o CPAP. Isso muitas vezes a pessoa, né, um familiar, um amigo tal, tem usado, que é um compressor de ar que é clássico. A gente tenta reservar para casos um pouquinho mais moderados e severos. Ele é um pouco, ele parece o Darth Vader, né? Então, fica com ele. tem muito preconceito ainda, mas claro, mudou muito. Hoje em dia a interface que a gente fala máscara, nossa, tá muito mais Porque deve fácil ser desconfortável, de usar. né? Por algumas noites faz parte da adaptação, mas quem tem muita sonolência, nossa, se acostuma super rápido. E claro, né, é uma terapia que controla tanto o ronco quanto a apneia e salva vidas muitas vezes, né? É uma medicação que, para alguns casos, a gente lança a mão mesmo. Ele é de bateria, assim? Na tomada tem uma... Ele tem a tomada para viajar deve ser complicado, né? mas também tem uma versão também que é recarregável. 220 em Santa Catarina, o cara toma. Mas hoje em dia tem o caminhoneiro pode plugar na cabine. No negócio então, do isqueiro. Usado na cabine não, dentro do avião também. Então, o pessoal... Inclusive, muita gente... não quer viajar de avião porque tem medo de roncar, muitas mulheres, Não, né? mas aí é a lei de Murphy, cara. Eu sento no avião, ou atrás de mim tem um cara roncando, Exatamente. ou uma criança chorando. Mas é impressionante, bicho. É o lugar que eu escolho. Eu não sei, bicho. Eu não importa qual lugar que eu escolho, a criança chorando tá sempre atrás de mim. Ou o cara roncando. Ou o cara roncando. O cara roncando do meu lado. Eu já recebi várias mulheres que... poxa, doutor, eu não tenho medo de viajar de avião porque... De ônibus é pior, cara. Quando Tam- você pega o busão de noite, puta, tem um cara roncando. O ônibus inteiro. O cara ferra o rolê de todo o sono da galera, né? cara? Qualquer lugar, né? Alguém roncando sim. vai atrapalhar. Nunca é um então, ronquinho. Doutor, sempre aquele- e no mercado existem várias, enfim, supostas soluções. O pessoal vende umas moldeiras para pôr na boca, coisa para abrir, para abrir as narinas. Isso aí são coisas que realmente se usa, funcionam, é muito mais marketing para vender o produto. Daí tem muita furada por trás, sabe? Na maioria dessas propagandas que a gente vê, né, na Instagram, etc., a maioria não funciona. Por exemplo, até tem alguns dilatadores que dá pra gente usar no nariz, que para quem tem uma insuficiência, alguma deformidade no nariz, pode ajudar. Mas a maioria dos casos que a gente recebe de ronca e apneia vem da garganta. Então já não dá vai para saber que vai resolver. resolver. Tá. Por exemplo, tem essas placas que eles propagandeiam que colocam na água quente, você já molda, que a ideia seria colocar um pouco o queixo para frente, como eu disse para que os dentistas fazem. Mas a gente não recomenda porque não é uma coisa... Tem que ser uma coisa individualizada, porque senão pode causar mais malefício, por exemplo, para articulação do que ajudar. Sim. Faixas também, a gente já viu também pequenos CPAPs que eles tentam divulgar, mas a maioria, eu confesso, que é gastar dinheiro à toa. O ideal é fazer uma avaliação com o médico para poder direcionar o tratamento melhor para cada um, né? Sim. Mas realmente, a gente tem medidas comportamentais, medidas conservadoras, cirurgias, aparelhos, então a gente consegue fazer muita coisa. Quando que é o que ajudar. você fala assim, no teu caso é cirurgia? Quando o paciente aceita e
topa fazer, porque o Danilo pode dizer que a cirurgia também tem a sua parte chata. É invasivo, também, né? Eu me lembro que ele falou que ele não podia comer... Por um tempo ele tem tinha que ser estar líquido, parceiro ali para suportar um pouquinho pós-operatório. Então começa por aí. Tem muita gente que tem muito medo de qualquer cirurgia, então não adianta a gente, por mais que ele tenha uma anatomia favorável, que eu tenho certeza que vai melhorar se fizer a cirurgia, se o paciente não pode falar? quiser, Ou não? a gente tenta pedir um repouso, porque vai doer mais, né? Então tem mais risco de sangrar se ficar falando muito no pós-operatório imediato, né? Nos primeiros dias. Mas não é que vai perder a voz ou vai alterar a voz. Ele pode falar, mas a gente recomenda falar o menos possível como parte de minimizar a dor. Mas o paciente tem Minha que sogra precisa fazer essa. e também já Ela ronca, não, só fala pra caralho. eu vou perder peso, vai comer menos. Vamos fazer que eu vou perder peso. Tem muito disso também. Mas o paciente tem que querer, né? É uma dieta forçada. Mas tem muitos casos que a gente realmente examina, a gente tem certeza que vai dar certo, porque a anatomia é visível que está obstruído. Então, agora, tem muitos pacientes também que não querem fazer a fono porque sabem que é um tratamento por algumas semanas, não tem disciplina, ótimo, já se conhece. Então já vamos direto para Ou outra você abordagem. também, não quero fazer porque o meu vizinho não se adaptou, mesmo sem querer testar. Então, a ideia é essa, no consultório a gente verificar as angústias, os medos e tentar ver um tratamento que seja mais personalizado para cada um, né? A fono realmente é uma fisioterapia da voz. Um beijo pra minha querida Cida Stier. Você conhece Cida? Sim. Cida é uma querida, minha fono. Sempre cuidou de mim quando eu tava assim, com disfonia, afônico, sem voz, final de ano, que eu acumulava muito show. Sim. E ela me salvou de várias enrascadas. Até com métodos de exercícios que faziam a voz voltar do nada, meio milagrosas. Olha só. Mas dá muito sono fazer fono, né? Porque você mexe colinho e daqui a pouco você vê se tá dormindo. Fazer exercício vocal dá sono, é muito doido isso. E tem que ter disciplina mesmo, né? Por menor que seja 10, 15 minutos, né? Se parar de fazer por muito tempo, já perde o efeito também, né? Então, realmente, o paciente tem que dar a opinião, né? Olha, eu não vou ter tempo, não vai encaixar na minha rotina, então a gente não tem como insistir. Mas é importante sempre frisar que tem tratamento. Então, o paciente fala assim, eu não me vejo roncando, é outro que incomoda, mas o sono de quem ronca bastante também não é bom. Isso é importante frisar. Hérnia de hiato. Sim. Muitas vezes o ronco piora o refluxo. O contrário, nem tanto. O ácido também pode dar uma inchada ali na garganta e piorar. Mas é muito comum, por causa da força que o paciente faz aqui na barriga para voltar a respirar, piorar o refluxo de quem já tem essa predisposição. Mas o contrário é um pouco menos. Eu tinha um refluxo pesado. Olha só. Às vezes acordava sem voz porque eu vinha aqui, assim. Tosse seca, né? Então pode... porque eu tive uma crise de refluxo. Não, e é angustiante, porque daí confunde com crise de, muitas vezes até pânico, ou porque dá uma tortura tão grande ali durante a madrugada, a pessoa acorda totalmente assustada, né? Por causa dessa crise de refluxo. Teve uma época que eu tinha que deitar sentado. Sim. Dormir meio sentado. Por causa de crise de refluxo. E doutor, você criou um game, né? Como chama o game? Rei Roncabilly. Rei Roncabilly. Roncabilly. O que é exatamente esse game? Olha só, foi até eu fico bem contente de falar porque, puxa, é inspirado nos meus filhos, sabe? Roncabilly por quê? Roncar do rockabilly do Elvis. Então era a mistura, tanto é que o monstrinho é um Elvis com monstrinho, né? Isso eu lancei faz já uns 5 anos e era um projeto pessoal educativo. Justamente desde criança, as crianças aprenderem que roncar tá errado. Porque quando eu lia os gibis com meus filhos, eu via todos os personagens roncando como se fosse normal. Isso me chamou a atenção. Eu falei, poxa, não tá certo, né? Então a gente criou o game. Eu fui muito em escolas municipais aqui da região para fazer palestras e para jogar o game com as crianças. E era muito legal que esses professores começavam a fazer produção de texto sobre ronco, sobre a importância de dormir. Começaram a implementar meditação na sala de aula, porque qual que eram os bons hábitos para dormir. Então criou toda uma
uma discussão em sala de aula a partir do que o ronco tá errado, o que é importante fazer para dormir bem. E eles levavam para casa essas informações e falavam assim, meu pai ronca. Então, olha, vai lá, pede pro teu pai procurar ajuda. Então, foi um projeto muito legal, que por causa da pandemia acabou até diminuindo um pouquinho a frequência por causa dessa limitação de visitar as escolas. Mas a ideia era realmente motivar essa discussão na sala de aula, com as crianças e em casa também. E como funciona esse game? Qual é a dinâmica dele? Eu não sei se eu vou falar termos técnicos, mas é Fruit Ninja. Então, a gente, durante o game, a gente vai eliminando o que é ruim pro ronco. Desculpa, o que é ruim pro sono. Certo. Então, tem lá tomar refrigerante ou cafeína antes de dormir. Então, você tem que jantar eliminar. antes de dormir. Jantar antes de dormir. Comer e já dormir. Bala. Né? Uma vez até, eu estava numa projeto dentro de uma igreja também, e eu tinha feito umas balinhas, né, pra dar pras crianças também. Dei uma criança, pô, mas doutor, você fala que não é bom dar bala e tá dando bala pra gente aqui, daí me quebrou todo, né? Mas a ideia também é essa, de evitar realmente de muito doce antes de ir pra cama, ou ter um colchão bom também. E ela tem que passar por várias fases, né? E claro, daí vai galgando ali a pontuação. E criança, né, ronca também. Também ronca. Isso. Acho que também é importantíssimo falar desse estereótipo. Claro, o homem ronca muito mais. Mulher, até a menopausa, está protegida pela parte hormonal. Depois do climatério, depois da menopausa, também fica 1 para 1. Mas criança, mago também ronca. Porque também, muitas vezes, por causa dessa questão da anatomia. Mas a criança é mais fácil de tratar. Porque geralmente tem a ver com amígdalas grandes e adenoide. Então, quando a gente vê uma criança que está roncando, é a melhor época, por exemplo, para se operar. O que é adenoide? Desculpa, então. É o que popularmente a gente fala de carne esponjosa, que fica escondida lá no fundo do nariz. Então, a gente consegue identificar com uma câmera no consultório com raio-x. Mas ela cresce até a época da adolescência. Não tem nada a ver com o desvio do septo. Não tem. Então, adulto já não costuma ter mais adenoide. Daí, quando a gente consegue melhorar o ronco da criança, a gente evita que ela vire um adulto com a apneia. Então, com menos dor, uma recuperação mais fácil. Então, quando a gente consegue tratar, e também evitar sequelas também. A criança que tá roncando, o rostinho fica todo alongado, fica alteração na arcada dentária. Daí tem que depois ter o acompanhamento com a fono, com o dentista. Isso causa até então uma alteração física mesmo. Física mesmo, exato. E também a criança que dorme mal vai ser aquela criança irritadiça, que a professora não aguenta e acha que tem TDAH, e muitas vezes é porque tá dormindo mal. A gente bate muito nessa tecla. Então, antes de fazer um diagnóstico de hiperatividade, muitas vezes tem que ver como que tá o sono. Então, claro, se ela também está com sobrepeso, mais gordinha, também vai ter a tendência de roncar mais. Mas a adenoide, a amígdala, é 80%, 90% das crianças, e a gente considera como uma boa situação, porque a gente consegue resolver, na maioria das vezes, com a cirurgia. E esses energéticos que a galera toma? Eu me lembro uma vez tomei energético e ficava acordando no meio da noite. Sim. Tipo, acordar. Porque a maioria tem eu dormi. Não é que eu não consegui dormir, eu dormi. Mas daí eu ficava acordando, parece que ele ficava no meu organismo. Pois é. E a maioria tem cafeína, mais alguma coisa, né? Taurina, né? Exato. Taurina. A cafeína, ela tem uma meia-vida de pelo menos 4 a 6 horas. Então, vamos supor, se você tomou a última dose de cafeína 6 da tarde, então até meia-noite você vai ter metade dela no teu organismo ainda. Então tem um horário para tomar café. Exato. Isso que a gente orienta também. Então, refrigerante de cola, etc. Então, ainda mais para criança, evitar. Achocolatado também pode ser estimulante. Mas daí que entra essa questão do álcool também. É parecido. A questão da cafeína também vai deixar o teu sono mais superficial, vai roubar a qualidade do sono. Tem pessoas que têm mais sensibilidade que outras, né? Tudo bem, tem aquela pessoa, eu tomo cafeína... Não é o açúcar, né? Não é. Não é o açúcar. É mais a cafeína mesmo. Então não importa se é o Red Bull Light. Não. O Red Bull eu acho mais gostoso.
E acaba realmente deixando as fases do sono mais superficiais, uma qualidade bem ruim. Então, deixa você acordado. E outra coisa também, e deixa uma ressaca de sono. Passou o efeito, você vai ter o sono do mesmo jeito. Só então que ele na só hora posterga, errada. exatamente. Esse é também uma outra questão. Existe um horário ideal para dormir? Porque se fala em 8 horas de sono, né? Certo. Em média, uma pessoa deve dormir 8 horas. Isso é fato? Estatisticamente Para um É adulto melhor de jovem, noite. Não, tem gente que dorme, troca o dia pela noite. Também É. tem mais isso também, que também não é bom, não é? Assim, Fiscal de lâmpada. e a gente, tudo bem, tem a pessoa que tem o perfil de circadiano. Então, tem alguns que realmente são mais matutinos, outros são mais vespertinos, então que rendem mais à noite. É verdade, isso é difícil lutar contra essa questão genética de cada um. Mas uma média para o adulto jovem é realmente de 8 horas. Tem os dormidores curtos, que com Tem as modelos que dormem de dia. tem 5 horas de sono e realmente fica bem, mas é exceção. A gente vê muito mais hoje em dia o pessoal se privando de sono para trabalhar, para tantas outras coisas, e acaba desconsiderando a necessidade de dormir. Mas olha só, adolescente precisa mais ainda, 9 a 10 horas. Eu ouvi falar que o nutricionista veio falando esses dias que a gente coloca despertador pra acordar, mas ninguém bota pra dormir. Isso Que devia mesmo. ter um despertador pra dormir, né? Porque exato. a gente ignora e não dorme, né? Porque a noite é pra dormir e o dia é pra acordar, né? O sono, a própria melatonina que a gente discutiu, ela só é secretada à noite. Ela que é o hormônio que vai preparar o organismo para dizer, olha, agora é hora de dormir. Então, o sono de dia nunca é igual o de noite. Então, se for para escolher um trabalho, né, que seja de dia para dormir à noite. Sim. Né? Fora do Brasil, já felizmente, o horário de início da escola já é um pouco mais tarde para respeitar essa necessidade dos adolescentes. Porque é uma discussão muito grande aqui ainda no Brasil, para começar as aulas dos adolescentes 7 da manhã, porque a pessoa precisa dormir mais. E ela também tem um detalhe também, que é o atraso de fase de sono. O adolescente não consegue dormir tão cedo. A minha filha é adolescente, ela acorda às 5. Caramba. Porque ela tem que estar bonitinha pra ir pra aula. Então? Porque ela tá numa fase de vaidade e tal, que ela acorda e vê o cabelo e tal. É muito cedo. Pois é. E é uma briga que a sociedade de sono tem batalhado com... Mas, claro, envolve muitas situações que não é tão fácil de corrigir. Mas o ideal é que começasse um pouco mais Mas tarde. o pior é que eu acordo junto. Daí eu que tenho que levar. E daí quando E no teu caso ainda tem um eu agravante, acordo com o né? despertador dela. No teu caso tem um agravante ainda que você trabalha até tarde, né? Você faz o show, até exato. você desconectar do show, ir até o eu hotel. que levo ela. Então, todo dia. E a mesma coisa também quando a pessoa faz muita atividade física à noite também. Eu ia até comentar, né? Da mesma forma que você fica pilhado mentalmente. Eu gosto de fazer de manhã, que daí de noite eu tô mais Tem tranquilo. muita gente que... A gente também... É outro detalhe também que a gente costuma orientar para evitar a atividade física ainda mais extenuante à noite, porque vai demorar mais tempo para pegar no sono e atrapalhar a qualidade também do sono também. E como é que funciona aquela questão dos níveis de profundidade do sono e que a pessoa precisa atingir tanto de um sono... A gente tem 4 níveis de sono, então são 4 fases, né? Então, a gente fala do N1 até o N3, e passando pelo sono REM também. A gente vai ciclando. A gente faz 3 a 4 ciclos por noite dessas fases. A gente tem uma média. Então, 25% de sono profundo, a maior parte de sono superficial, a gente vai ciclando isso. Só que tem, por exemplo, o álcool, outras medicações atrapalham bem a fase profunda. Então, por exemplo, a gente tem mais fase profunda no final da manhã. Então a gente acaba muitas vezes até tendo mais apneia de manhã também, mas é um detalhe que tem até uma síndrome, que é a síndrome do sono perfeito. As pessoas ficam muito apegadas a esses gadgets, os relógios, etc. E no dia após dia ficam vendo como é que acordou. Isso também virou até uma questão de mais ansiedade, que acaba atrapalhando até mais o sono também. Então a gente só consegue ter certeza dessas fases também com a polissonografia.
Se a pessoa acorda descansada, passa o dia bem, Como que é o nome do exame? é polissonografia, Polissonografia. que é o exame do sono. Tá, ele é feito com uma máscara, como é que é? São vários sensores, né? Então, Tá. tem o exame mais simplificado, que é mais para ronco e para apneia, que dá para fazer em casa. Mas Agora, a pessoa digamos, leva- é monitorada e passa a noite com esse aparelho. monitoramento. É. Ou numa clínica, ou até em casa. Ou tem em casa. Aham. Mas dorme, Mas tem dorme. que ficar acordado. Então, não, tem que dormir. Tá. A gente espera que durma, né? Então, essa é uma outra discussão também, né? Porque muitas vezes, quando a gente leva o paciente para fazer no hospital, no centro de sono, muitas vezes a pessoa fica ainda mais preocupada e não consegue relaxar o suficiente Uhum. e acaba não sendo um sono tão real quanto a sua rotina, por parte da rotina, né? Uhum. Mas existe um exame mais simplificado que dá para fazer em casa, que é mais focado para ver quantas apneias está acontecendo e é mais próximo até da realidade da rotina do paciente, né? Mas essas fases do sono, todo mundo vai passando. Tem realmente essa média de um pouco de sono mais profundo, mais superficial. O que a gente vê só é esse detalhe, que muitos ficam muito apegados ao que vem na manhã seguinte e acabam ficando ainda mais ansiosos e não... eu tenho que dormir melhor essa noite, por que eu não dormi tão bem? E acaba criando ali uma ansiedade maior. Entendi. E- Doutor, como é que é o nome do aparelhinho? O do CPAP. CPAP. Eu não CPAP. sei se o CPAP vende na Cell Shop, que é o nosso patrocinador, mas qualquer tipo de eletrônico, né, Luciano? Ou Cell Shop. Tudo, a melhor loja do Paraguai é Cell Shop, que é a nossa patrocinadora. Inclusive, você pode, na Cell Shop, enquanto a tua mulher tá fazendo compra e tal, tem um barzinho na loja, que você pode esperar ela fazer as compras enquanto toma uma Teresópolis. Olha só que link perfeito. Você vê como quando o cara é profissional, doutor, quando o cara é profissional, você vê, ele matou, já falou dos 2 patrocinadores dentro do assunto e já resolveu tudo. É Diogo Portugal, é brincadeira. Né? Puxa vida. É muita experiência aí. Exatamente, puxa Doutor, vida. Porque senão a gente esquece de falar do nosso... Tá o saco certo. do chefe é o corrimão do sucesso. Doutor, e as pessoas podem ter, por exemplo, diferentes tipos de sono, mas de diferentes tipos de sono ter sono de qualidade. Um exemplo, eu sou um cara que eu durmo rápido em qualquer momento, em qualquer circunstância. Eu posso estar com problema, posso estar cansado, posso não estar cansado. É o vulgo bom de cama. Eu sou bom de cama. Eu, às vezes, eu acho que eu não chego a baixar a cabeça no travesseiro, eu tô dormindo. E durmo bem. Só que eu durmo mais ou menos 4 horas. Eu apago, 4 horas eu durmo profundamente, eu percebo que eu descanso. Então eu durmo, vamos imaginar que eu durma meia-noite até às 6 da manhã. Da meia-noite às 4 eu durmo, tenho um sono profundo, ótimo, excelente. Às 4 horas eu dou aquela despertada e daí eu vou até às 6 horas num sono leve de acorda e dorme, acorda e dorme. Isso é uma característica. Digamos que uma outra pessoa, de repente, demore mais para dormir um pouco, tenha mais dificuldade de dormir, mas em algum momento ela atinja também um sono mais profundo. Isso são características diferentes ou realmente não é assim que funciona, tem que funcionar de uma determinada maneira? Não tem uma regra tão estanque O para todo cara mundo. fez um gráfico de sono aqui. Porra, quem faz Muito isso? obrigado, eu tô é, aproveitando, Não, eu tô aproveitando parei, pra daí fazer uma ronquei consultoria. pro lado, dei uma chacoalhada e virei. Porra, mano. Porque Eu tô aproveitando para fazer uma consulta. Nem o médico entendeu. Peraí, volta aí esse filho. Mas você pode ser o que a gente chama de dormidor curto. Aham. De que poucas horas você já geneticamente seja privilegiado e consiga realmente Uhum. as necessidades fisiológicas estejam refeitas. Não é a maioria, Uhum. né? Então a gente vê que menos que 6 horas por noite aumenta muito do risco cardiovascular, de morte súbita inclusive. Então por isso que a gente recomenda de forma geral que as pessoas durmam no mínimo 6 horas. Certo. Mas claro, a gente entende esse conflito também. Eu com poucas horas já consigo ficar bom. Por que com a idade a gente começa a acordar do nada? Pois é. Porra, tá acontecendo isso comigo agora, bicho. Muitas Isso é a vezes- maior coisa que eu tô ficando velho, é isso. Porque
Porra, hoje eu vou dormir pra caralho, amanhã não tem nada pra fazer. É 9 horas, eu abro o olho, não consigo dormir mais. Porra, que merda. E é fato que conforme a gente vai envelhecendo, o sono vai ficando mais Tem uma superficial. razão isso? Faz parte realmente do envelhecimento, a gente ter um sono mais leve, de fases mais leves conforme a gente vai envelhecendo. Muitas vezes nessa ciclagem, vai de um ciclo para o outro, daí que desperta. Então, por que eu desperto sempre no mesmo horário? Muitas vezes nessa mudança de ciclo, acaba despertando. Mas é fato, a gente, conforme vai passando os anos, o sono vai ficando mais superficial. É um desafio, mas todo mundo vai tendo mais dificuldade para dormir, muitas vezes nem tanto, mas acordando mais cedo ou mais vezes acontece com frequência. Então, mas é uma coisa do envelhecimento. E às vezes até, né, acorda e dá uma dormidinha, dorme mais, mas dá aquela acordadinha do nada. Sem antes do despertador, eu falo, porra, mas nem precisou do despertador. Pois é, e é comum o paciente falar, mas eu sempre acordo no mesmo horário. Faz parte da E aí não importa a hora que vai dormir. A gente sempre tenta orientar a ter uma regularidade. Então, vai dormir mais ou menos no mesmo horário, para tentar despertar mais ou menos no mesmo horário que o organismo, no geral, prefere que a gente tenha essa regularidade. Uhum. Agora, é muito frequente essa queixa de, poxa, podia ficar mais na cama, agora que eu estou aposentado, mas acontece. Muitas vezes aí que entra incutir outros hábitos. Vai fazer atividade física de manhã, então. A gente sempre faz uma orientação nesse sentido. Para se expor o mais rápido possível para luz solar ou a luminosidade quando tem. Isso ajuda muito a ciclar o nosso ritmo biológico. Então, muitas vezes é o momento de fazer novas experiências aí, sabe? Legal. Até aproveitando essa coisa da luminosidade. Em relação ao jet lag, né? Quando você tem fuso horário e você faz um voo com diferença de fuso, dizem que se você, quando você chegar, você deve tomar sol, isso realmente faz sentido? Sim. E também outra coisa, hein? Muitas vezes é um momento que daí a melatonina entra. É um dos poucos usos que a gente recomenda para evitar o jet lag. Agora tem uns remédios que são mais, né? Dormonide, não tem uns assim que tipo, esses são mais punk, o cara toma e já paga. Felizmente hoje em dia... Quem tem medo de avião não toma isso. Por exemplo, são os benzodiazepínicos que tem diazepam e Rivotril, uma série... Daquele? Zolpidem, então, Zolpidem. O Zolpidem é uma classe um pouquinho mais nova, um primo melhorado do benzodiazepínico. O benzodiazepínico, a gente sabe pelo histórico, até porque já faz muito mais tempo que está no mercado, a gente já sabe mais dos efeitos colaterais. O Zolpidem, as drogas Z, a gente chama de drogas Z, que induzem o sono mais fácil. Surgiram como, nossa, pode ser que agora é uma solução. Eu tenho um amigo que toma Zolpidem com Viagra para ter sonho erótico. Só assim para transar, coitado. Puxa vida, mas assim, a gente também percebeu nos últimos tempos um abuso dessas drogas Z também. Uhum. Felizmente hoje a gente está conseguindo mudar um pouco porque existe um receituário especial. Mas, por exemplo, os benzodiazepínicos, memória. Então a gente sabe que a médio e longo prazo comprometem a memória. Uhum. E a gente tem estudos recentes também que as drogas às vezes também estão indo por esse caminho. A gente limita ao máximo o uso dessas medicações, até por causa dessa questão da dependência e desses efeitos colaterais também. Então não há milagre. A gente sempre tenta as dicas de higiene do sono primeiro, que envolve o quarto sempre confortável, escuro, silencioso, fazer um ritual de relaxamento antes de ir pra cama. Uhum. A tal da dopamina que o pessoal fala do celular, você ficar vendo um Netflix antes de dormir, isso daí é ruim? É ruim pra caramba. Porque te deixa excitado. Também, principalmente por isso, mas também por causa da luz azul das telas, porque que atrapalha a secreção da melatonina. Cara, tudo interligado. Às vezes fica no celular e não durmo, porque eu fico vendo as coisas. E aí você desperta. Acontece isso com vocês, tá? Sim. Cara, isso é péssimo, né? Quando eu vejo, eu falo, mesmo. cara, não dormi ainda, tá louco? Te roubou horas de sono e te deixou ainda mais... Cara, isso deve fazer muito mal e eu sinto que faz mal As isso. ondas cerebrais ficam muito mais alertas e o teu sono fica mais superficial também. É um mal... Então, certo é a gente, século. antes de dormir, dar aquela
Se afastar um puder, pouco das a gente sempre telas. recomenda uns 40 minutos antes de ir pra cama, realmente desligar. Televisão também, ela é menos atrativa, mas ela também acaba impactando. Às vezes eu durmo ouvindo os noticiários da Globo News. Então, tudo que acaba hiperexcitando ali as ondas cerebrais é melhor a gente se desligar. Esses 40 minutos, 1 hora, sempre é uma recomendação básica que a gente faz para os nossos pacientes. Então, tudo isso a gente tenta montar antes de ter que prescrever E remédio. você falou também em algum tipo de relaxamento? Exato. Daí que entra, nossa, várias técnicas, né? Que até o mindfulness, né? O Dr. Ricardo teve aqui. Sim, foi muito interessante. Exatamente. Doutor Ricardo, O Ricardo Losso, o do... psiquiatra, ele falou sobre mindfulness. Muito interessante. Exato. Então, tem gente que, tudo bem, não tem paciência, ou não tem, o tá bom. mindfulness é usado, inclusive, para alimentação, né? Também é o... Bom, Mindful eating, que você tem que comer Exato. mais consciente. é verdade, ele falou, né? É um estilo é uma situação que dá para usar Sim. em todas as situações, né? Mas o yoga... Eu já tive paciente que desenhava, pintava antes para cama, ao invés de ficar vendo celular. Alguma coisa que coloque o cérebro... aponte pro cérebro. Agora é Esses dias para veio descansar. Como é que é o Sami, né? Que veio aqui. O Sunny. Sani, que ele O é Sani. especialista em hipnose. É verdade, eu ouvi Eu também. acho que ele fala isso também, que a hipnose trata até isso. Que tem. Você tem que indicar pro teu cérebro, o ideal do quarto seja ou para relação íntima e para dormir, só. Porque senão se Aliás, a relação íntima é boa pra dormir depois, né? tá certo. Se, Que é o ou único pode jeito- ficar mais... Ou Só que pode, o problema é que o cara transa e dorme, as mulheres ficam bravas, né? O cara vira pra lá. Pessoal, nunca mais acabou de dormir, vira pro lado e dorme. A última vez, as garotas de programa levaram tudo que tinha lá em casa. E não dizer assim. porque muita gente trabalha no quarto, muita gente trabalha na cama. Então Puta, daí esse é o problema, né? É, porque daí o cérebro começa a pensar, poxa, o que eu tenho que fazer agora? É descansar, trabalhar, ver o celular. Então, quanto mais a gente deixa simples pro cérebro... O cara trabalha na cama e dorme no escritório. Pois é, eu já tive pacientes que foi demitido 2 vezes porque... O chefe falou, não desista dos teus sonhos. O cara dorme. Pois é, e porque ele não tinha um diagnóstico e o chefe falava, olha, a noite é feita para descansar, não é para balada. E muitas vezes tinha apneia. Então ele foi demitido 2 vezes porque não tinha o diagnóstico correto e depois que a gente foi fazer uma polissonografia que viu que tinha muita pausa e tratando ele começou a ficar mais alerta, né? Mas esse preparo, essa higiene do sono é essencial para todo mundo, para criança, para todo mundo. A gente pega e era até realmente... Voltando à questão do aplicativo que eu fiz, é justamente isso mesmo, para ensinar as crianças desde cedo que é importante cuidar, valorizar, Criar uma rotina. criar uma rotina. Exato. São muitas cirurgias, doutor? Olha, Você faz? eu faço bastante porque a gente acaba sendo até um viés, porque os colegas acabam encaminhando para mim também. E a gente Você já eu virou adoro. o cara Virou uma referência, né? Ó, É. aqui os E próprios especialistas mandam pra vocês operar. Felizmente eu sou muito agradecido de conseguir poder ajudar e na imensa maioria dos pacientes, com E já ótimos teve resultados. caso, eu me lembro que o Danilo foi bem disciplinado. A gente tem um grupo de criação e ele avisou a gente, falou, ó, eu Olha vou que estar bom. off Que bom, então. porque eu não vou Sim. botar off por causa do... Mas tem os caras que fazem cagada no Exato. pós-operatório. Qual é o risco vamos dizer, da mal administração do pós-operatório? Principalmente sangramento. Eu tive um colega médico que eu operei que foi pescar no 3º dia. Eu queria matá-lo, né? Porque, poxa, daí tava bem, mas... Compromete. O principal risco é sangramento. Porque é uma região potencialmente... É muito vascularizada. Então a gente faz vários cortes, vários pontos ali dentro. Então é um período que é essencial respeitar a alimentação. É por isso que esse repouso de voz é por isso também, para estimular menos, né? Mas é um risco que se o paciente não se cuida... Tem muito paciente também que... tá acabando a primeira semana, tá se sentindo confiante, daí abusa, vai comer alguma coisa mais dura, mais quente, que é também proibido no início. Então é uma parceria que a gente sempre tenta fazer com o paciente. Olha, vamos Foi um respeitar, período complicado, porque o Danilo Sim. não podia falar nada e a mulher tava com o cartão dele, de Puxa crédito. vida. Então foi um estrago, né? Doutor Fernando, eu queria agradecer muito a sua presença aqui. Olha. Acho que tem muita informação aí.
Muito, pô, isso aqui é papo por papo mais uma hora. Com Verdade, certeza. né? Porque todo mundo tem esse problema, né, do sono. Verdade. Ser referência, né, na área, pessoa que quer te procurar para tirar mais dúvidas, para saber um pouco mais a respeito desse tema, por onde te procura? Olha, aqui? eu fico realmente à disposição, talvez pelas mídias sociais, né? Então, meu nome é Dr. Fernando César Mariano, então é bem fácil de me encontrar. @Dr. Fernando César Mariano. Exato. Mas vulgo Dr. Ronco. Se falarem Dr. Ronco, é ele. Pois é, puxa vida, até a gente fica agradecido porque alguns pacientes começaram, Dr. Ronco, claro, a gente tem muita coisa para aprender, mas acho que tratar o ronco é uma coisa muito gratificante por isso mesmo, porque ajuda tanto a questão social, né? Ajuda todo mundo, né? Quem tá do lado, a família. Então, busquem ajuda porque tem como tratar e melhorar. Maravilha. Isso influencia na vida como um todo, né? Como um todo, você ganha qualidade de vida, todo mundo sai ganhando quando alguém trata o ronco, pode ter certeza. Perfeito. Então fica aí a dica. Você que acompanhou, tem muita informação aí, já sabe quem procurar, É verdade. né? Diogo, agora faz às vezes aí do pessoal se inscrever. Se inscreve aí, pessoal. O The House Talks já tem quanto tempo? 3 meses. 3 meses. A gente já tem muitas visualizações. É. Todos os resultados têm sido muito legais. Se você também tem uma empresa, uma marca que queira apoiar aqui o The House Talks, entre em contato com a gente, porque toda empresa que relaciona o nome com essas atividades culturais, artísticas e de conteúdo, que é o que a gente oferece aqui, Sim. sai ganhando sempre. Assim como eu tenho certeza que muita gente vai conhecer o trabalho mais de perto aqui do nosso querido médico, que é o especialista, que indiretamente ele ajuda até no mercado de colchões. Mexe com tudo, né? Porque acho que até isso se indica, né? O colchão melhor e tal, né? Também. E aquele sim. travesseiro da NASA, esqueci de perguntar. Não. Que era uma bateção de carteira, eu ajudo. Lençol também, né? Tudo. Aham. Quanto melhor você estiver preparado o teu ambiente, melhor você vai dormir. Por isso que os hotéis 5 estrelas, eles têm uma certa... tem uma filosofia por trás por isso. O paciente, poxa, eu vou Entendi. dormir bem, vou chegar bem. Então, quanto melhor você prepara teu quarto ali, seja com colchão, com o teu lençol, Deixar melhor escuro. você vai preparar teu cérebro para dormir. Maravilha. É. É isso aí, pessoal. Doutor, Muito obrigado. Muito obrigado pela sua presença aqui. Uma satisfação enorme mesmo. Esperamos Parabéns vê-lo em pelo- breve aqui novamente para a gente continuar essa conversa, que Mas, tem muita puxa, coisa ainda vai ser um para prazer ser mesmo. falado. Obrigado Legal, pela muito presença. obrigado. Isso daí, pessoal. Se inscreve então no canal The House Talks. Segue a gente aí, The House Talks, @The House Talks. E venham conhecer a nossa casa de show, Sim. né? Que é a The House Curitiba, que agenda de vários eventos aqui, musicais, empresariais e também de comédia. É nóis. Valeu, pessoal. Até o próximo episódio. Um abraço. The House.